Em mais uma partida do Brasil pela Copa do Mundo 2022, no centro da cidade, a cena era essa. Nas lojas, muitos trabalhadores reunidos torcendo pela seleção. Tem que se virar, um olho na televisão, o outro nos clientes, não pode perder. Tem que aproveitar os clientes já pouco que tem para tentar vender. A expectativa é que dia 18 nós estejamos, não aqui, porque vai ser no domingo, assistindo em algum lugar e comemorando a nossa seleção ser campeã. Tô ligadinha, né? Tem que torcer aí pelo nosso país, né? Nos clientes, chamando aí, mas o olho lá na telinha. Celular ligado aí, tem que estar ligado, né? Muitas pessoas escolhem se reunir com amigos em locais públicos para acompanhar o jogo, mas tem aqueles que preferem ficar em casa e torcer junto com os familiares. É o caso da família de Dona Maria Caetano, de 86 anos. Aqui estão três gerações torcendo pela seleção. E eu estou assistindo, né? Torcendo que ele ganhe. Tenho desejo que o Brasil ganhe. Por isso que eu estou aqui. Estou doente também, mas estou por aqui. É aqui na beira da sepultura, mas voltei de novo. Lúcia Caetano é filha de Dona Maria. Ela diz que a torcida tem que ser moderada, já que é matriarca, usa marca-passo e não pode ter emoções fortes. Graças a Deus, torcendo pela seleção. No jogo passado, ela estava bem, né? Já na madrugada passou mal. Uma vez fui inventar de me exaltar, de me. Passei mal, fui para o hospital. Tem que torcer, mas torcer com calma. É tanto que eu não tenho mais talento para que eu tinha antigamente, né? E haja coração, neste local de concentração, muita gente apreensiva, nervosismo à flor da pele, à espera de um gol. Muito sufoco, mas o brasileiro não desiste, né? Até o final, coração a mil. Na torcida, encontramos vários indígenas do povo Marubo, da região do Vale do Javari, no Amazonas, que em passagem pela cidade, aproveitaram para se reunir no shopping da cidade e mandar aquela focinha para o Brasil. Pai, a gente está torcendo pro jogo do Brasil, né? Estamos aqui em reunião, reunimos com a nossa família e estamos aqui para empataram, né? Então vamos esperar no final aí da esperança é que o Brasil consiga vencer. Não, eu quero que o Brasil vença. Até no final. O tão esperado gol até que veio, mas o resultado a gente já sabe. Agora é torcer que o Hexa venha na Copa de 2026.